Usa. Oi, Fefito! Amiga, oi, a gente começando aqui, entendeu? Esse intervalo, meu bem, a gente bate roda o mundo. Prova. Ui, roda o braço do Enzo, malhando. É. Ai, levantei tá a água forte. Até doeu. Oi. Tem bolo, já vou falando que tem bolo de cenoura com chocolate. O que você acha que o Tutu fez a primeira culinária? Com chocolate, a Barbato vai fazer. E ela, teve um, que a hora que eu vi, eu lembrei de você. Tem uma coberturinha assim de brigadeiro e tal. Olha lá. Meu sonho. Esse é o clássico e tal, bonito. Bolo mármore de cenoura com chocolate. Mas ela fez uma bonito. Versão. Arthur, mas você pega um pedaço. Mas é lógico. Olha lá. Olha! Essa daí, ó. Ai, Tutu, eu vejo se sobra um pedacinho pra você, tá? Não. Que absurdo! Pega lá, Arthur, não vai passar vontade. Jamais. Ai, tá bonito. Tá mesmo. Tá vendo? Então. Vocês já fizeram bolo mármore? É tão legal. Eu sei fazer bolo mármore. Eu batia muito bolo quando eu era adolescente, na época do vestibular, de verdade. No braço. No braço. Porque eu achava que me desestressava. Então eu ficava preocupada quando eu tava estudando, tava me estressando. E ficava ótimo. Aqui, tá? E eu fazia uma coisa mesmo, eu fazia bolo mármore dentro, mas eu fazia a cobertura mármore. Porque eu fazia dois tipos de chocolate. De brigadeiro. Ah. Brigadeiro branco, brigadeiro preto, e ia marmorizando. Clarineve, assim. Você batia na mão? Clarineve eu bato na mão, mas eu não precisava usar clarineve pro bolo. Ah. Misturava ovo. Minha avó faz esse bolo mármore. Ai, deve ser uma delícia. Fica muito bom. Será? Muito bom. Ah, bolo da vou fazer aqui um dia. Vou fazer um dia pra vocês verem. Faça! Pelo amor de Deus. É isso mesmo. Bora começar nossa fofoca? Bora. Ai, vamos antes começar falando de fazer justiça? Para. Por quê? Não tá nem na fofoca. Do quê? Mas, ah, tá sim, da Glenn Close. Vamos falar boa, da Glenn Close. Boa, já puxa essa. Ah, porque gente, muito bom. A gente não... Olha, se a Glenn Close não superou, a gente não é obrigado a superar, entendeu? Você tá aí esperando que superar seu ex... Superar problema. A gente nunca superou o quê? Que Fernanda Montenegro não ganhou o Oscar por Central do Brasil. Perdeu pra Gwyneth Paltrow com aquele filme Meia Boca, que era Shakespeare apaixonado, né, gente? Vamos pois combinar. É. Ela era mais famosa porque namorava o Brad Pitt na época do que pela atuação dela, que não era lá essas coisas todas. Não é que Glenn Close deu entrevista lá nos Estados Unidos dizendo, mas soltando uma crítica na Gwyneth Paltrow, indo por cima, viu? Dizendo, tipo, ah, não, não me incomodo, não, de perder, porque às vezes ser indicada é mais legal. Não entendo muito como comparam a atuação, porque não lembra daquele ano? Aquela mulher maravilhosa de Central do Brasil perdeu para Gwyneth Paltrow. Ela trouxe isso à tona? Trouxe, menina. Trouxe. Jogou na mesa. Jogou na mesa. E falou verdades. Falou verdades. Porque Fernanda Montenegro dá um banho se comparado com a Gwyneth Paltrow em Shakespeare Apaixonado. É, e não só com relação a ela, mas a outros filmes que estavam na categoria, porque Central do Brasil é um filme... Lindo. Não tem condições, assim, é emocionante demais. E era um ano que tinha muitos filmes bons. Tinha O Resgate do Soldado Ryan, tinha Sim. A Vida é Bela, tinha Além da Linha Vermelha. E aí, a Vida é Bela ganhou como filme estrangeiro? Estrangeiro não. Ganhou. Estrangeiro ganhou. Por isso que Central do Brasil ganhou. Não ganhou. Foi. Que é uma bela concorrência, de fato. Era. Mas esse de filme, atriz... Gente, eu não consigo ver esse filme. Eu ouço a música e já quero chorar. É. Eu consigo rever o filme, eu choro de soluçar. Eu vejo fico mal. Eu vejo todo ano, pelo menos uma vez. Fico, nossa, Tutu, fico mal, fico com vontade de chorar. Mas só falou verdade, a Glenn Close. A gente teria o vídeo, te mostraria, mas não tá legendado. É, entendeu? Ah, Sim, mas entendeu? Se Glenn Close, que é a maior atriz desse mundo, junto com Meryl Streep, falou isso de Fernanda Montenegro, por que não? Fernanda Montenegro não se pronunciou. Até não, o momento mas não. Ela não precisa, né? Ela é muito chique. Ela Fina. Já ganhou o Urso de Ouro, o Urso de Prata de Berlim, de melhor atriz, que é o prêmio principal. Quem não lembra dela lá no Festival de Berlim falando Dunk, Berlim, Dunk, maravilhosa. Que é obrigado. Imagina. Já que estamos falando no mundo internacional, vamos continuar nele. Vamos. Porque ontem Lady Gaga apareceu na Globo e Globo ficou feliz. Globo ficou feliz porque Globo, com Lady Gaga, ganhou da Fazenda. Nossa. Ganharam canhão, hein? Fazenda. Abrir, mirar o canhão. Pá. Mas vamos combinar que essa divulgação do filme, né, O Nasce Uma Estrela, tá acontecendo assim basicamente há 3 semanas, né? Umas 2 semanas eles estão falando. Na segunda-feira vai ter O Nasce Uma Estrela. Esse filme nem é tão bom, gente. Pois é, né? Mas as músicas são boas. As músicas são muito boas. E a química dos dois. É, a química dos dois é muito, muito gostoso de ver. Mas eu tô curioso pra ver como vai ser semana que vem.
Porque semana que vem eles já começaram a anunciar e é Bacurau. Agora, por que que eles colocaram na segunda e não na terça, que é o dia que tem roça e tal? Porque é tela quente, né? Ah, sim. É. É de segunda. Não, e lá é certo, né? Não é igual as outras emissoras que mudam. É, não muda. Não lá muda, eles amiga. Seguem a grade bonitinha. Segue a grade. É um clássico de segunda ano. Semana que vem, na segunda-feira, é Bacurau, aquele filme brasileiro do Kleber Mendonça Filho, que eu amo. Mas tô bem curioso pra ver como a audiência vai responder. Sim, esse foi curioso, né? Porque, enfim, o filme chegou a bater 30 pontos de audiência. Uau! Não ficou abaixo da Fazenda em nenhum minuto da Fazenda no ar. Então, assim, foi um ponto muito positivo. Porque, pelo menos, existia uma oscilação, né? É. Quando a Globo ainda ganha, existe pelo menos, sei lá, uma meia hora, uns 20 minutinhos. Que a Fazenda, consegue liderar. É. Mas dessa vez, não. Começou o filme, até o final do filme... A Globo foi ganhando minuto a minuto. E olha que teve barraco. Teve Jojo batendo boca com o Lids quando fazia assim com vinho. Pois é. Tinha Matheus, olha isso. Matheus contra Jaqueline, Matheus contra a Lids. Teve barraco. De novo, quem ganha é quem tá em casa, né? Que você tem duas opções. Sim, é verdade. Não, hoje eu tenho duas opções. Qual? Tinderzão da Regina e Fazenda, ai, que bonitinho. Não, o Tinderzão boa, acaba antes boa, por causa da Fazenda. Exato, gente. Já foi no Regina Online do Pato, toda terça-noite. Tem o Tinderzão da Regina, tá solteiro? Vai lá, tem uns boy bons às vezes. Ela pergunta o tamanho do pé. Coisa de utilidade. E também a gente vê umas pias, né? A pia, já a gente vê a pia. Já venha. E outras cositas mais. Já venha. Bora bater papo com eles, que é a hora que a gente sente dar risada. Menina, diga. Vamos falar de uma situação que tá acontecendo lá na Globo? Vamos. Olha isso, gente. Um processo que é de 1989. Nossa Senhora. Na verdade, ele aconteceu por conta de um fato de 1989. O processo é mesmo de 2015, mas a justificativa dele é de 89. Coisa doida, né? Mas o que aconteceu, gente, foi lá no programa do Faustão. Lá em 89, tinha aquele quadro que fazia muito sucesso, ai, que era o caminhão. Tudo! Não é? O eu já contei a história, né, da vencedora lá de Belo Jardim, que eu... vencedora em Belo Jardim? Tu conta, essa história é ótima. Eu não lembro, o nome dela era Keidinha, a cidade inteira parou, porque a pessoa ganhava, era sorteada no domingo, no dia seguinte ia lá pra... no Faustão, pra aparecer, pra ver que a pessoa existia. Aí a pessoa vai ter um papo rápido com o Faustão. E aí a Keidinha lá de Belo Jardim ganhou, e ela era muito humilde, claro, toda a cidade parou pra ver o Faustão. E aí o Faustão chegava pra ela e perguntava assim, olha só o que você ganhou, tem geladeira? Ela, não. Tem ferro de passar roupa? Não. Tem liquidificador? Não. E ela dizia não pra tudo, então parecia que ela não tinha nada. Ficou todo mundo, nossa, mas ela não tem nada. E tal. E aí foram perguntar pra ela, quando ela voltou, ela falou, você acha que eu ia dizer que eu tinha alguma coisa pra ele não me dar? Tinha que dizer que não tinha pra poder ganhar tudo. Ligeira! Ligeira, entendeu? Maravilhosa. Não esqueça, era criança, né? Rolou a história. Fez bem. Mas sabe o que aconteceu, gente? A Globo vai ter que pagar uma indenização de R$65 mil uau, para a primeira pessoa que participou do caminhão. Olha que coisa mais... Mas por quê? Então, o que aconteceu? Em 2015, a Globo comemorou 50 anos, né? E aí eles decidiram, no programa do Faustão, relembrar este quadro e premiar novamente a pessoa que seria a primeira a ter ganho, participado aí do caminhão. Tá. Só que... Pegaram a primeira errada. Exatamente. Ah, e buscaram no arquivo errado. Exatamente. Ou não acharam a primeira, não conseguiram achar, aí foram para a primeira imediata. Pode ter acontecido, só que aí o texto do Faustão teria que falar ali no momento, não que era a primeira pessoa que participou do quadro do caminhão. Ah, ele é filho. E ele reforçou isso umas 3-4 vezes. Não, porque agora a primeira pessoa que ganhou o nosso caminhão vai ganhar novamente. Ele falou isso várias vezes. E aí, quem foi lá receber não era a primeira pessoa. Vendo isso, a pessoa que realmente ganhou decidiu entrar com uma ação, processou e ganhou. Afinal, o Faustão ficou falando ali, repetindo a informação errada. Muitas partes dessa história. Muitas coisas. Como a pessoa que não foi a primeira recebeu sabendo que ela não foi a primeira? Não, de repente ela não sabe, de repente não sabe qual é o critério. Ah, não sabe qual foi a primeira de gravação. Exatamente, é, entendeu? Tem essa... A primeira foi a Isabel Guedes. Ela que realmente a primeira tinha real. Que ter ganhado. É, o prêmio desse de 2015 tinha que ser pra essa Isabel. Só que não foi pra ela, foi pra outra pessoa. Foi pro... Vou achar o nome dele aqui. Foi ao mecânico Fernando Giacometti. E não fala se ele foi o segundo, terceiro, quarto? Não fala o posicionamento dele aqui na matéria, Rê. Não mas fala exatamente aí, em que momento que ele ganhou. Ganhou dinheiro.
Isso, ela vai ganhar o equivalente ao que tinha... A premiação. A premiação. Não quero, pra mim não serve. Mas por quê? Eu quero o dinheiro e eu quero esse caminhão na minha porta, com todo mundo vendo que eu ganhei. Não tem o mesmo efeito, não, né? Tem não, o mesmo efeito, imagina, gente, o caminhão especial chegando não na sua casa, como saindo. Você conversando lá, indo no Faustão. É. Muito sem graças. Imagina, eu quero tudo de novo, agora processa pra ter o caminhão também. Mas você sabe que eu só fiquei pensando, eu fiquei, gente, quem foi que caçou esse arquivo errado? Nunca é só uma pessoa, né? Sempre é, um passa por um, essa pessoa tem chefe. Mas aí eu fiquei, gente, quem foi que falou essa? Um erro de mais de 60 mil reais. Mas também, pro Faustão que ganha 5 milhões por mês, isso é troco. É verdade, né? É verdade. E a coisa que acontece? É verdade. Perfeita, não concorda. Temos capinha nova, celular novo, temos tudo novo. Nova, e o celular também ou não? Não, o celular eu troquei faz tempo. Arrasou. Faz uns meses. Amiga, é que acontece, mas é que 60 mil. Tá incrédulo. A gente pensa no 60 mil ajudando a produção de programa, gente. 60 mil, um programa novo. É. 60 mil é um ano, às vezes. Então, já pede penso coisa. Que é 60 mil. É. 60 mil. Ó, e daqui a pouco tem Fazenda, viu, gente? Pronto, é aguarde. Isso. É isso. Pula. Deu uma tropeçadinha. Mas não caiu. Não, mas não caiu. A peça ainda assim vem toda charmosa, pois é. Sabe? Imagina. Deu uma tropeçadinha ali. A gente já fez... Assim como tem gente fazendo escândalo lá na Fazenda. Pois é, tá rolando barraco agora à tarde, meu bem. Que tá rolando uma dinâmica. Tem Matheus Carrieri? Não tem. Ah, tá. Tem Raíssa e Biel. Ontem pareceu vale a pena ver de novo. Pois é. Toda segunda, Matheus Carrieri reclamando que vai pra Baia. Parece que a gente tá vendo a faixa de reprises da Record. Ó, vida, ó céus, ó azar. Mas esse é o motivo de... Porque ele precisa ir pra Baia toda vez. Porque afinal a gente vai ganhar entretenimento. Olha esse trapézio, né? Gente. Tá de parabéns, Matheus. Enfim. Vai, amigo. Fica até... Nossa, dá uma perdida. Mas enfim, o que aconteceu foi, tava rolando uma dinâmica ali, né? Patrocinada, hoje à tarde. E aí, gente, essas dinâmicas até que estão rendendo conteúdo, de fato. Por quê? Sempre rola dinheiro e sempre rola ali, ah, vou tirar o dinheiro de fulano. Fulano não vai participar. E foi esse o motivo que rolou a briga agora entre a Raíssa e o Biel. Por quê? O Biel, mais uma vez, tirou a Raíssa de participar da prova, ali de uma das rodadas. E a Raíssa não aguentou, ficou irritada e mandou ele lá para aquele lugar ali direto. E aí os dois começaram a discutir. E depois, logo depois de umas rodadas, a Raíssa tirou o dinheiro do Biel como vingança. Porque afinal, se ele me tirou da rodada, eu tiro o dinheiro dele, fica tudo resolvido. Elas por elas. Elas por elas. É o que eu digo, melhor ter um inimigo fixo do que criar novos. Você sabe que o Biel falou isso, né? Ele falou exatamente, falou, Raíssa, eu tô tirando você porque eu não quero... Me dispor com outra pessoa. Eu já tenho problema com você, então pra que eu vou criar um novo problema aqui dentro? Não precisa, sai você mesmo. E foi esse o argumento dele. Lógico que ela não aceitou, ficou irritada. E os dois acabaram discutindo durante essa dinâmica. Eu concordei com o Biel. Já tá... Você concordou com o Biel sem saber, amigo? Isso aconteceu. Vamos seguir em frente pra ele entender esse momento. Hoje tem formação de roça. Jojo deixou muito claro que Lid é o alvo dela. Inclusive, colocou ali uma questão pro Lipe, ó. Se você der algum dos poderes para a Lid, vou ficar chateada. Não é para ajudar a Lid, porque ela é meu alvo. Mas é uma atitude legal de se fazer, né? Afinal, o Lipe pode fazer o que ele quiser, né, gente? E vai fazer o que ele quiser. Exatamente. Eu acho meio abusivo quando qualquer pessoa chega e diz, você tem que votar em falando que eu quero, você tem que fazer tal coisa porque eu quero. Não vai fazer. Respeita a individualidade, gente. Exato, exato. Aí, numa fazenda dessa, a gente não esperava nem surpreender a pessoa, diria, não, vou fazer o que eu quero, beijo. É. Agora a gente precisa falar de uma pessoa que a gente quase nunca comenta aqui, que é a Jaque. Jaque que tira qualquer um do sério, meu Deus do céu. Todo mundo, quer dizer, todo mundo não, mas muita gente tem aquela amiga que vê um casal e fala, nossa, como eu queria esse casal junto. Ai, eu gosto tanto desse casal. Ai, que legal, né? Aí chega lá, sei lá, no homem do casal e fala... Aí você podia ir lá falar com ela, né? Aí chega aqui e fala... Não, mas você podia... Gente, deixa os dois em paz, eu não aguento, mas toda a festa... A Jaque tentando forçar a situação do Biel e da Raíssa. E ela vê... É muito chato. E ela tem uma percepção... Biel e da Raíssa, não é Biel e da Thaís.
Thaís. Desculpa, Biel e Thaís, desculpa. E ela tem, amigo, uma concepção de casal e não sei o que, não sei o que é próprio dela. Mundinho dela. A Thaís, às vezes, fala... Não, teve uma conversa das duas, que ela ficou falando um monte de coisa. A Thaís falou, não é nada disso, não. Não tô achando nada disso, não tô sentindo nada disso. Ela cria uma história. E ela força essa história ela pros dois. Força. É muito chato. Eu acho que ela tem que ficar enchendo o saco dos dois, sim, pros dois se cansarem. E não aguentarem mais falar no assunto. Eles estão juntos ou não? Agora ela tá dando tempo. Ela tá dando um tempo. Até a próxima festa, né? Porque aí eles pegam de novo depois que a Marvada Pinga entra. Só que, gente, alguém avisa a Thaís que ela merece mais. E ela e o Mariano estão juntos? Estão juntos, mas assim, eu acho que da mesma forma que a gente tinha amor de mãe, Marcela, ali no BBB, a gente tem um bocado de amor de mãe aqui. É verdade. De Jaque e Mariano. Como assim? Ela acusou o Matheus Carrieri ontem de machismo, mas ela não consegue enxergar o machismo do próprio Mariano. Que, aliás, isso é uma coisa que me chamou muito a atenção ontem. Ah, eu não prestei atenção. Ele falou que a Lid... Fico muito triste que a Lid acusou ele de machismo numa dinâmica ontem. E aí ele disse, porque... Fiquei muito triste que você me acusou de machismo, porque o meu maior medo era vir pra um reality show e falar besteira. Pediu desculpas pelo machismo? Parou pra pensar do porquê foi acusado? Não, ficou só comprovando a tese de que tem medo de falar besteira, portanto... E a Lid ainda não aprendeu nada com a experiência. A Lid, ela acatou ainda a situação. Ela falou, não, realmente, desculpa. E nesse sentido, assim, ela ainda saiu como culpada por ter falado de uma atitude dele, de comentários dele. Que foram machistas? Que foram, de fato, machistas. E transfóbicos também, né? Porque ele usou termos assim que não se usa. É verdade. Foi numa discussão? Ele brincou com a Mirella, com termos transfóbicos, muitas aspas aqui. Disse que a Jaque de salto ficava aparecendo, enfim, sabe? Aqueles comparativos. Desnecessários. Então, assim, ela pontuou isso, e a Lid pontuou isso de uma forma muito, assim, tranquila, sabe? Ela não aumentou a voz, ela não usou a palavra, não apontou o dedo. Se liga. É, exato, foi mais uma corda. E ele não gostou nada, e ao invés dele repensar e perguntar pra ela, me aponta, por favor. O que que eu fiz? O que que eu falei? Não, ele preferiu ficar chorando no colo da Jaque, e a Jaque ali, amor de mãe, falando, não, imagina. Amor de mãe nesse sentido. Entendeu? Ela fica passando um pano pra ele, que é assim, ela não passa para outras pessoas, o que não justifica, mas fala que você tá... Coçou aí. Não, eu lembrei de um momento. Não, acaba essa conclusão. Acaba não, essa imagina, conclusão. Era isso mesmo. Com relação, assim, o comportamento com o Mariano é um. O comportamento com qualquer outro da casa é totalmente diferente. É que eu lembrei do momento da briga ontem. Até virei pra eles, abri de costas pra câmera. Tamo em casa. Agora tamo em casa. Lembrei do momento ontem da briga, gente. Da Jaque com o Matheus Carrieri. E aí eles brigaram na porta do banheiro. A quantidade de gente tentando entrar no banheiro que tava ocupado. E eles ali... fazer xixi. E os dois brigando. E o povo fazia xixi. E aí entrava outra pessoa. E batia outra pessoa na porta. E voltava. Ficava pensando, gente, o que vão fazer número dois? E tiver prisão de ventre e precisar se concentrar, não vai. Pô, dá um grito, né? Falei, vamos brigar pra outro lugar. Gente, vamos pra sala, pelo amor de Deus. Berrão, eu comecei a ter uma crise de riso ontem. Eu não sabia se prestava mais atenção no povo tentando entrar no banheiro ou na briga. E passou muita gente. Muita gente. Não foi pouca gente. E a Lid ainda saiu do banheiro e ficou assim, ó, fazendo o fio dental no dente. E brigando. Gente, e brigando. Casa, né? Casa, vida íntima. É, lembrando também que a dinâmica hoje é diferente da votação. Por quê? O Jô vai indicar alguém, isso vai ser normal. Só que quem está na sede vai votar somente quem está na sede. Quem está na baia vai votar somente quem está na baia. Eles sabem disso? Não, eles vão ficar sabendo disso hoje. Ai, hoje à noite. Estresse. Lembrando que na sede nós temos 5 opções e na baia nós temos 4. E eles precisam votar somente nesses grupos. Então é muito mais complicado você decidir o voto, porque afinal fica uma quantidade menor de pessoas. E na baia, uma das pessoas já vai ser votada direto, né? Então vai ter que ser 3 outras opções. É, como a gente bem comentou no Fofoca, aí o Matheus tá com uma chance, assim, de 100% de ir. Afinal, na baia tá a Jaque, a Thaís e a Raíssa. Ontem cedo ele discutiu com a Raíssa, por questão ali de uma cuspida que ele deu num copo. Ele tava escovando o dente, cuspiu num copo, e aí ficou uma situação bem chata. É um tanto desconfortável, a gente tem um vídeo pra mostrar, inclusive. Então, assim, eu acho que isso pode ser argumento pra Raíssa usar. Então, acho que as 3 vão votar nele, no Matheus. Porque a baia só pode beber água de um copo. Ai, não. Tem uma quantidade específica ali de coisas e itens. Ainda bem que para a baia. A Raíssa teve a impressão que ele escovou o fio no copo que a baia usa. Vamos ver? Ai, difícil, né? Vamos gente? Ver um momento difícil. Pra gente analisar o que aconteceu. Vamos.
Pode rodar. É, gente, o ódio que eu ia estar de ter bebido água num copo que foi cuspido. E a gente não sabe nem se foi lavado direito. Eu amo o Matheus. Sim. Mas porquinho. Sim, não é, é chato, é chato. Não foi legal isso. Não, não é legal. Não é legal mesmo. Nada legal. E eu acho que isso pode ser, sim, argumento pra Raíssa falar que vai votar nele por conta disso, né? Ainda bem que nosso copo é... Então, eu falei, ainda bem que esse é só meu, esse é só seu. Não é? E aí, só pra esclarecer uma coisa também, gente. Lógico, ele fez uma atitude que é nojenta, uma coisa porquinha, como a gente comentou. Mas ele não fez de propósito. É bom a gente falar isso. Porque na internet começaram umas teorias de que ele cuspiu de propósito pra Jaque depois usar o copo. Pareceu, não, pareceu uma coisa. Como se ele fizesse isso em casa. Sabe, assim, ah, faço ali, faço cá. Automático. É. Nem percebeu. Tanto que eu acho que ele se tocou no que fez. Quando ela falou. Quando a Raíssa falou, não foi de propósito. Só bom a gente frisar isso. Não é mesmo? Então hoje tem quem tá na baia, volta na baia, quem tá na sede, volta vai na sede. Vai ser Lid, Biel, Matheus e o quarto nome do resto que a gente não sabe quem é. É, provavelmente. E vocês estavam reclamando que tava chato, voltou a pegar fogo, porque agora... Deu uma animadinha, deu uma animadinha. Essa dinâmica que eles fizeram com o vinho, deu uma ajudada. Ah, é? Por que só apareceu o vinho? Ah, eles deram vinho, deram vinho. Enquanto eles estavam escrevendo, era uma cartinha que você tinha que escrever falando quem você não quer que chegue na final. Enquanto um escrevia a carta, a outra galera tomava um vinhozinho, ó. Aí já, né, dá aquela vontade de falar umas coisinhas a mais. Entendi. Ai, por mim, eu fazia fofoca assim, que nem Jojo. Com a taça. Boa. Tá. Você pode fazer. Só que a Jojo faz assim, né? Ficava vendo a hora do vinho voar e o vinho não voava nela. Você pode fazer na segunda culinária. Vou fazer. Faz a segunda culinária. Vou fazer culinária. A fofoca assim. Vai ficar pra segunda culinária? Com bolo de cenoura mesclado e brigadeiro? Imagina, senão. Pronto. Eu me vou, gente. Olha esse bolo, mas eu vou passar pega pra pegar um pedaço, esse bolo. Mas pega com a caldinha de chocolate, tudo eu que você tem direito. Esse... Não tenha dúvida. Ó, gente, pra me seguir, super simples. Só colocar Arthur.Aikimeda nas redes sociais. Arthur com TH.Aikimeda também segue o Fofoca Aí. Coloca arroba Fofoca Aí TV no Instagram. Pra você seguir a gente, também tem um canal no YouTube. Só colocar Fofoca Aí no YouTube. Beleza? Das duas às três, nós estamos focando lá no Fofoca Aí. É isso. Então, até amanhã. Até amanhã, até daqui a já. Pouco. Até.